vou chegar aqui na Estofaria Venturini, já estou aqui com a Joyce. Mas antes, Joyce, posso mostrar essa joia? Pode. Gente, eu quero mostrar para vocês essa cadeirinha aqui antiga. Ela é pequenininha, como vocês podem ver, a proporção da minha mão com a cadeira. Ela é uma mini cadeirinha que fica um charme para colocar num lavabo, num hall de entrada. Aonde mais, Joyce? O pessoal bota bastante no quarto também. No quarto. Assim, quem trabalha muito com decoração também usa para botar ela como um apoio com revistas. Ela é um charme. Isso aqui é um presente pro Dia das Mães, que é um doce. E eu vou dizer para vocês o preço dela. Sabem quanto que ela custa aqui na Estofaria Venturini? R$800. Então é um presente super bacana pro Dia da Mamãe, porque eu tenho certeza que qualquer mãe ia amar de ganhar uma cadeirinha dessa. E além das mini poltroninhas, a Estofaria Venturini é especialista em bergers, a pronta entrega, não é? Hoje temos poucas aqui para mostrar, só temos uma. E a berger pode ser feita sob medida para você aqui na Estofaria Venturini. Tanto em couro, quanto em tecido, porque aqui a gente não precisa ir atrás do tecido, porque a gente pode escolher aqui mesmo os tecidos, não é, Joyce? Aqui eles fazem tudo, gente, é uma maravilha. Então, aqui a gente consegue comprar aquela berger, que é a poltrona clássica, tradicional, que é extremamente confortável, ou até também para consultórios, escritórios de advocacia, e ela pode ser feita também sob medida com o pé giratório, e também ela pode ser adequada, o tamanho dos braços para poder encaixar na mesa. Tudo vocês fazem aqui, não é? Tudo. Falou em berger, sofá Chesterfield, a Estofaria Venturini é referência quando a gente fala nisso. E hoje eu quero mostrar para vocês essas poltronas aqui, que vocês estão vendo, ó. Essas poltronas têm um valor sentimental muito grande para mim, porque elas eram dos meus pais, não é, Joyce? E isso mostra o trabalho artístico da Estofaria Venturini, porque elas foram totalmente repaginadas, não é? Isso. E elas ganharam... aqui era só uma madeira, conforme vocês estão vendo, e ela ganhou um encosto todo de couro em capitonê, ela recebeu toda a forração de couro, ela foi totalmente restaurada. São duas poltronas que têm mais de 60 anos, não é, Joyce? E a madeira dela é muito boa. Então, hoje nós queríamos mostrar para vocês esse trabalho incrível que a Estofaria Venturini fez. E... não esqueçam, ó, Dia das Mães, pede uma mini cadeirinha, né, Joyce? Pede. E venha fazer a sua berger, o seu Chesterfield, aqui na Estofaria Venturini. Você não pode vir até aqui? A Estofaria Venturini vai até você, atende todo o litoral também, e fica aqui na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. Joyce, a gente quer todo mundo aqui, não é? Todo mundo aqui. Todo mundo aqui, pra deixar a casa muito mais linda.